Mateus 28, 19 diz assim: Ide, portanto, e fazei discípulos de pessoas de todas as nações, batizando-as em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, ensinando-as a observar todas as coisas que vos ordenei. E eis que estou convosco todos os dias, até a terminação dos sistemas de coisas. Então aqui Jesus está dizendo para a gente ir e espalhar a palavra dele, né? Como eu tentei trazer essa palavra, eu trouxe essa palavra para mim e pensei como é que eu posso fazer este mandamento, né? Obedecer a este mandamento, levar a palavra a outras pessoas. No meu caso, no meu contexto, sou um cadeirante. Quem é mais velho aqui no canal já sabe do meu acidente. A maneira de eu levar esta palavra é por meio do meu canal. Então, assim, vocês já viram aí no meu canal que tem alguns vídeos com uma thumbnail diferente, que eu falo que é sobre o Evangelho sobre rodas. Então, sempre quando vocês verem um vídeo com essa thumbnail escrito Evangelho sobre rodas, vai ser eu falando sobre a palavra de Deus. Então eu me converti há quase um ano, né? Me batizei, eu já lia a palavra do Senhor, da Bíblia, há muitos anos, desde quando eu sofri o acidente. Alguns anos depois eu conheci a palavra de Deus. Então um pouco mais, quase um ano eu me batizei, e eu tenho essa vontade que queima no meu coração de levar a palavra às outras pessoas. E para mim, é um jeito de alcançar outras pessoas é por meio do meu canal, é por meio das redes sociais. Então, essa é a palavra de hoje, né? De a gente levar a palavra a outras pessoas. Para quem tem o conhecimento e para quem não tem o conhecimento, eu peço para vocês que peguem a palavra, peguem a Bíblia, se vocês tiverem uma Bíblia ou uma Bíblia online, e comecem a ler, né? Conversem com Deus em oração, pois nós estamos passando num tempos difíceis, né? Guerra atrás de guerra, terremotos aqui no Brasil, no sul tem muita enchente, no interior tem seca. Então esse é um dos sinais de que Jesus está voltando. Então eu estou cumprindo um dos mandamentos dele aqui nesse canal, que é levar a palavra deles. Ok? Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, dá joinha, se inscreva no canal que nem inscrito, deixe seu comentário e compartilhe também esse vídeo para outras pessoas. Que Deus possa abençoar a todos vocês. Amém? Sleeping through the day, wake up with champagne, throw me an A. I told my mother I would quit, what can I say? I'm still breathing, falling in love every evening, so we just gonna stay, teenage dream.